Especialização buco-maxilo, mais uma ação aqui, ó, sendo realizada para mais um procedimento. Professor, bom dia, tudo bom bem? Bom dia, Fábio. Como é que estão os trabalhos aqui? O que vai ser realizado ali? Hoje vamos realizar uma cirurgia de terceiros molares. Tem uma patologia, né, uma remoção de uma lesão óssea. Os alunos estão em toda ação aqui, né, nesse final de ano nosso. Muito produtivo. Nossos alunos fizeram diversas cirurgias, casos bem complexos. Aproveitaram bastante em sua formação. Em 2018, a UNORP atendeu a comunidade, cumprindo o nosso papel da odontologia em todas as especialidades. E em 2019, estamos aí à disposição de todos que precisarem de tratamento odontológico. Venha até nós, que você vai ter um tratamento de qualidade na área de odontologia. Pós-UNORP, cada vez melhor, tecnológica e internacional para você.